qualquer coisa, você já tá pra lá de Marrakech. Seja como for, não faço minha parada esperando. Qual é, vê? See what you got!
at my car. Seja como for, não faço minha parada esperando no contador. Gente fala mal e acha que minha rima vale menos que um real. Não compra, não valoriza, me indemniza. Se de uma certa você me avisa, fala por não ter o que dizer, o que fazer. Ensina que eu quero aprender. Linguagem da manhã, o linguagem do. Fala até bem que vai ver, fala tu, fala eu. Foi assim que nosso líder se perdeu. Tempo de metrô que se complicou. Foi sua falha que me fortificou. Pra mim não tá nada, não sou plano de ninguém. Se por mim, se por Deus, por nós, se por alguém. Não se aveste, não baiano. Dois, deixa de manhã. Pois sem essa aranha, sem essa aranha, sem essa aranha. Nem a sanha ganha o carro, nem o sapo na Espanha. Nessa tamanha, nessa tamanha. Esse papo seu já tá de manhã. Pode baixar o faixa pra não dar caô. Negócio dessa malhava que não tem valor. Sai da frente, não gostei de quem mente. E falando meu nome enquanto eu estou ausente pela saco. O cara é fraco, não se move, nem tem...